Boas pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. O meu nome é Tugreves, faço vídeos e live streams de Eurotrack e American Truck Simulator. E estamos de volta para mais um vídeo de Los Hermanos Skyhouse. Estamos aqui a pesar o nosso caminhão. Pessoal, isto está de noite. Quero dizer que vamos conduzir um bocado de noite, não é? Mas também faz bem. Devagarinho, que é para já não partir os nossos talhais, os nossos palheiros. Ok? Peraí, que eu agora fiz para aqui a geneira. Temos que pôr aqui. Ok. Para aqueles vocês que perderam os últimos episódios de Los Hermanos Carecas, nós estamos a caminho de Miami. Não, não, amigo. Miami não faz parte. Não faz parte do mapa original do jogo, ok? É um mod. Mapa chamado Coast to Coast, geneira. Senta-te, o que estás a fazer? É uma cena chamada. Como é que põe os máximos assim? Pronto, aqui para vermos melhor o que é que se passa aqui nessa frente. Esta parte do arrancar é sempre mais complicada para mim. Muita concentração aqui com a caixa de velocidades, com o alcance e com a. Com o alcance do repartidor e tal, e não sei o que, carregar botão, tira botão, não sei o que, a fase acontece, mano. Não cheguei àquela fase em que tenho uma caixa de velocidades com essas cenas aqui na manete, mas pronto, a gente está de lá chegar, né, com o tempo. Então, não estás a subir, não estás mais do que isto. Ou seja, por isso a gente mete aqui uma quinta, aguentas em quinta. Acontece aqui, então vamos pôr uma quinta low. Não, vamos ter que fazer assim, uma sexta low, para se o gajo começar a querer subir. Okay. Agora uma sexta high. Oh, estive ali atrás, podia ter dormido. Já, podíamos ter dormido. Mas não dormimos, pronto, agora já disse. Vamos ter que dormir lá mais à frente, mas não tem problema. Não tem grande problema. Pois é, vamos aqui um mapa coast to coast. Okay, vamos até Miami, já estivemos em Nova York. Ainda não estivemos em Chicago, que pena, mas pronto. Nós vamos estar em Miami agora. Já é bom, já é muito bom. Estivemos em Nova York numa live stream de 7 horas. Cena louca. 7 horas de live stream sentado a conduzir. Saímos de San Diego, acho eu. Fomos até Nova York pela. Esta parte toda aqui de cima. Se eu consigo. Ok, já. Yeah. Fazíamos, fizemos esta estrada toda. Fomos até Nova York e depois fizemos Nova York e viemos tudo para esta estrada toda aqui de baixo. Né? Até aqui acima, até Truckee. Ok, este é o mapa original. Isto é o Coast to Coast. Club. E agora estamos aqui com o Yoto Miami. Nesta nossa série de Los Hermanos Carecas. Para mim está a ser muito difícil. E adicionar mapas, porque SS está difícil de mandar cá para fora o novo estado do Arizona, não é? E honestamente, eu gostava mesmo que fosse um bocadinho mais rápido. Gostava que o mapa já tivesse saído. Gostava dessas coisas todas, não é? Mas eu também gostava de ser rico. Gostava de ter um Ferrari, gostava de ter uma casa. Gostava dessas coisas todas, tipo, comigo. Aparece-te aqui, vem. Até para. Mas não está a chatear agora? Pronto, aparece. Pronto, ah, desapareceu. A gente já para ali à frente para descansar. Acho que a partida não deverá haver. Não deverá haver grande cereza. Vou meter aqui a oitava. Será que ele continua a ir? Continua a ir. Bem, esta curva aqui à frente é bem apertadinha. Muita concentração, não vou andar para cima de ninguém, a gente vai também aqui bem depressa, né? Por aqui, para não esse tensão, se for tanto. Opa! Como eu estava a dizer, eu gostava dessas coisas todas, ok? E eu sei que há muita gente que estava naquela expectativa, tipo, epa, fogo, vai ser o estado do Arizona, não sei o quê. E agora há
pouco. Agora, na altura que eu estou a gravar o vídeo, né? A gente já sabe que os vídeos estão pré-gravados e existe aqui um bocado de desfazimento entre certas novidades, certas notícias e está a passar. Amigo, eu sei que estou cansado, pá, não me chateis. Nós temos aqui a saída de Tennessee. Estou a pensar se vale a pena irmos aqui para Tallahassee ou se vamos até à próxima. Vamos até à próxima estação de serviço. Não vale a pena para sairmos aqui para Tallahassee. As cidades são todas iguais, basicamente, não é? Mas pronto. É um mapa que nós temos, mas é fixe. Mas é assim, não é preciso provar assim tanto para coisa e tal. Vê lá, pá, vê lá. Está aí alguma coisa esperta. O que eu estava a falar sobre o mapa, sobre os mapas da DSS, sobre o desenvolvimento, os betas e não sei o que mais, e o desfazimento. Os vídeos estão pré-gravados, mas estão aqui um pequeno desfazimento entre as novidades, entre as notícias da DSS ou aquilo que sai cá para fora, e aquilo que eu estar a falar ou o vídeo estar a ser. Mas a DSS vai demorar um bocado mais a lançar as versões oficiais dos betas que já estão disponíveis neste momento. Existe um beta para o American Truck, muita gente não sabe disso, mas existe um beta também já para o American Truck. E existe um beta para o Euro Truck. Okay. E eu estou convencido que o beta do Euro Truck vai trazer, vai trazer um DLC novo no Euro Truck. Mas tenho essa esperança. E há tantos tanques, amigo. Ouch, então não travas? Não travas, amigo. Já me estragaste o caminhão, pá. Já me estragaste o caminhão, ó, animal. Vamos lá descansar. Pronto. E agora assim fica dia, estou a ver. Oh, deve ser mais chover. Nunca chove aqui, pá. O que é que está a chover agora? Só para chatear a gente, não é? Cuidado aqui com os tanques, que a gente não quer fazer riscos aqui nos tanques. Olha para isto, 1, 2, 3, 4 tanques. 5 tanques, está outro ali à frente. Jesus. O país deve estar em guerra, de certeza. Olha o outro aqui escondido atrás do Walmart. Isto, o país tem que estar em guerra, de certeza. Eu acho que tem aqui uma. Não é esta aqui, mas. A ver se não vem ninguém, vem um gajo numa moto. Bem, vi esta estação de serviço, não foi para pôr gasolina, foi mesmo só para chatear, não é? Então, vamos brincar comigo aqui, mas em segundo. Vocês para terceira, não é para a primeira, mas. Vamos já pôr aqui o. Vamos pôr nada. Agora o gajo da moto vai ficar aqui parado eternamente à espera que. Não. Agora sim, agora vamos nós. Agora é a nossa vez. Vem aí pondo mudanças enquanto. Enquanto andamos, vem pondo mudanças, não? Opa! Está complicado. É complicado, não, mas eu é que às vezes não me entendo bem com esta caixa de Eaton. Eu estou com uma Eaton Full, Eaton Speed ou uma coisa assim, já uma coisa parecida. Yeah, uma das configurações disto. Estou-me a tentar habituar ao máximo as caixas de velocidades que eles lançam cá para fora. Apesar de eu achar que, pronto, não é? Mas yeah, tem 18 velocidades, ou seja, tem 8 baixas, 8 altas, se quiser repartir, não é? Um caminhão está carregado, ou a subir, ou coisa do género, pode haver necessidade de repartir uma mudança, porque agora estamos em 7ª high, em vez de passar para a 8ª alta, posso passar para uma 8ª low, neste caso uma 8ª baixa, e depois passar então para a 8ª alta. Mas isto normalmente só se usa. Quem é camionista, tipo, quando estás com cargas pesadas, ou tipo, precisas puxar mais pelo caminhão, ou coisa do género, tipo, por isso não é muito, não é uma coisa
obrigatória de se usar. Okay? Por isso é que eu passo sempre, tipo, estou sempre em altas, não passo lojas, menos que haja necessidade disso, não é? Mas sinceramente, nós estamos pouquíssimo carregados, estamos a transportar talheres para Miami, por exemplo, lá em Miami comem bué e precisam de bué de talheres lá no Walmart, e então nós estamos a transportar talheres e não estamos carregados. Se tivéssemos com uma carga daquelas tipo oversize, de, sei lá, 30, 40 toneladas, às vezes aí pode haver necessidade de repartir a caixa. Há aqui um que é o alcance, mas há outro que é o repartidor, e eu nunca sei qual é que é um, qual é que é o outro, mas pronto. O repartidor basicamente é aquelas caixas que têm, são de 4 velocidades, mas vêm com 8, precisam de 8 posições, então a malta liga ao repartidor, tipo, faz as primeiras 4, depois liga ao repartidor e depois faz as outras 4. Que é basicamente aquilo que acontece aqui quando a gente vai para a passa de quarta para a quinta, não é? Primeira, segunda, terceira, quarta. E depois, quando vamos passar para a quinta, voltamos novamente para a posição de terceira velocidade. Vou ver o que é que eu digo, que eu tenho que mudar isto por causa destas situações. Agora fiquei um bocado aqui. Mas pronto, outra vez. Eu quero que não pisca. E às vezes pega-se na tecla de cima e ela muda-me esta imagem. E não pode mudar esta imagem, pá. Mais um parvinho aqui. Aliás, isto são 3 faixas de autoestrada, por isso na América, quando existem 3 faixas de autoestrada, quem vem na faixa mais à direita, se houver uma entrada, é obrigado a passar automaticamente para a faixa do meio. E aquele estúpido que entrou na autoestrada, entrou ali, no mesmo sítio onde nós entramos, e atravessou as 3 faixas de autoestrada para se meter na faixa mais à esquerda, que não tem ninguém para ultrapassar, mas pronto. É sinal que são espertos, não é? Afinal, sabem o que é que estão a fazer. Mas, yeah, basicamente, sendo com a caixa é isso. Pois, ainda me estou a habituar um bocado com a situação toda e tal, isto e aquilo outro. Mas é quando estou no Eurotrack, por exemplo, passo sempre 2, 4, 6, 8, 10, 12, ok? Em vez de fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, não há necessidade, isso é só para gastar mais combustível e perder mais tempo na vida real. Isso não se faz, isso não se usa, pessoal, ok? Se vocês forem ver as caixas de velocidades das Scanias ou não sei o quê, então aí é que é uma loucura. Aí é que é preciso um curso técnico para saber usar uma caixa de velocidades da real. Digo, acaba aqui no meio, um cabo? Cabo, caibo. Acho bem que caibo. Bem, pessoal, o que é que eu estou a pensar agora a seguir? Nós, como vocês já sabeis, estamos aqui a caminho de Miami. Já estamos aqui a descer para Miami. Eu acho que a gente chega hoje a Miami. Eu acho que sim. Acho que é hoje que a gente chega a Miami. Temos que continuar a andar bem. Se não tivermos problemas, nós vamos chegar a Miami hoje. E vamos descarregar os nossos dias, ok? E no próximo, um dos próximos episódios, do princípio, que é hoje que a gente chega a Miami, com esta chuva, pá, não sei. Não sei que a chuva aqui venha-nos a dar problemas. Quando chegarmos a Miami, eu vou voltar para a Califórnia, ok? E eu não sei se vamos conseguir manter aqui o mapa coast to coast, porque eu tenho outros 2 mapas, para já 2, ok? Tenho aí 2 mapas que estão prontos para... Já fiz download, eu não sabia, estão prontos para ativar nos formatos. Eu espero bem que funcione tudo muito bem. Diga-se passagem que ainda é cedo, mas eu não tenho todo o tempo do mundo, ainda tenho que ir trabalhar hoje, não é? Estou a gravar de manhã antes de ir trabalhar, por isso o ideal era que, movendo o posto do posto, introduzo os outros 2 mapas novos, vocês vão ter que ver quais é que são no próximo episódio do Los Hermanos Carecas, na próxima semana. E vou introduzir estes 2 mapas novos. Eu acho que eles são compatíveis, funcionam bem um com o outro, ok? E nós vamos voltar aqui à Califórnia e vamos dar um pulinho ao Nevada e tentar ver esses 2 mapas novos. Bom, depois desses 2 mapas novos, existem outros 2, 3 mapas, ok? Há um mapa que para mim
o estilo do mapa chama-me a atenção e eu acho que é capaz de ser muito engraçado, é capaz de ser muito fixe, que é o do Alaska Ice Roads, Ice Roads, é uma coisa assim, ou seja, é a zona do Alaska, para quem conhece aquele do, da série do Ice, Ice Road Truckers, não sei quem, os gajos fazem tipo, autoestradas por cima do gelo, não sei quem. Está-me a parecer interessante o conceito, mas já me disseram, pessoal que já explicou, já me disseram que o mapa não está assim grande coisa, grande espingarda, mas tem um grande problema esse mapa, e é o facto de uma truck stop. E uma truck stop aqui, toda aqui, assim, toda aqui cá para dentro, quase assim, tipo... Tipo ali embaixo, nela ali embaixo. Ok? Oi! Oi! Epá! Porta-te! O que é que estás a fazer, pá? Sinceramente? Oh, bem. Estou a brincar, os cowboys, ok. É, e esse mapa está fixe, mas pronto. Já me disseram que não está fixe. Conceito. Já me disseram que o mapa não está assim tão bom quanto isso. E tem outras vantagens, pessoal. Temos que criar um perfil novo para jogar, jogar esse Ice Road Truckers. E não sei se me está a apetecer, não sei se me está a apetecer criar um perfil novo para experimentar um mapa que possivelmente não vai valer muito, não vai valer muito a pena, ok? Opa, outros mapas que estão aí também na calha e que eu também já os tenho e que estou numa de experimentar é o do Colorado e do Hawaii, ok? O do Hawaii porquê? O do Hawaii e do Colorado porquê? Qual é a cena? Tipo, a cena é como este Coast to Coast, tipo, é só a cena tipo, de adicionar mais mapa ao Open e a polícia. Aonde? E que andas? Não te vejo. Estou a ouvir. Estou a ouvir a polícia. Onde é que ele anda? Era bom para sempre. O mapa do Colorado e do Hawaii adiciona mais mapa do que eu percebi aqui. É quase que uma cópia de, das cidades do estado da Califórnia, não sei o quê. Colocadas numa posição diferente do mapa e não sei o que mais, mas vamos ver aí as estradas, ver como é que elas estão e tal, ver se puder alguma coisa nesse aspecto e nesse sentido. Outra vez? Oh Jesus, o mundo deve estar para acabar. Duas seguidas, assim, complicado. Mas deve ter vindo para aqui ao pé de casa porque... desligou-se aqui uma mic ao pé. Eu não sei se vocês ouviram, se não. A parte do princípio sempre é o microfone. Se eu consegui ouvir, a partir de vocês também poderão ter conseguido ouvir, não interessa. Passando à frente, esse Colorado e esse Hawaii tem essa cena tipo, um bocado de cópia do mapa original, mas só que colocado em posições diferentes. Mas parece-me estar interessante porque, pronto, são. Fadas diferentes, o gajo apanha o mar, que não sei o que mais, entre o Hawaii e a Califórnia, pá, não sei, vamos ver o que é que sai dali. Mas está aí um mapa que eu quero experimentar numa fase futura, ok? Numa fase futura. Mas antes de introduzir o Hawaii e introduzir o Colorado, vamos experimentar os tais dois mapas novos, os dois pedaços de mapa novo, que são ali na zona do Nevada. No próximo episódio vamos ver se isto corre bem. Eu acho que vai ser fixe, então vamos dar umas voltinhas por lá e vamos ver o que é que se passa por lá, não é? E depois, se eu não conseguir instalar o terceiro mapa que eu quero experimentar, que é fora dos Estados Unidos da América, mas está dentro do American Truck Simulator, se esse não funcionar, vamos então passar para a zona, para aquela situação de... irmos então para o Colorado e para o Hawaii. Tem aí também um caminhão novo para experimentar, mas esse caminhão novo para experimentar ainda vamos ter que esperar um bocado. Eu não vou pôr já nos próximos episódios porque primeiro porque estamos com esta Volvo há pouquíssimo tempo, já fizemos poucos quilómetros com esta, poucas milhas com esta Volvo, botão errado, tecla 3. Ora, 82, como é que está o odómetro disso? Estou a vontade disto é que eu não peguei. Isto é o preço que nós temos, isto é o que nós estamos a gastar, isto é a temperatura. E... ok.
Aí acho que a Londres, quantos quilómetros é que o nosso caminhão tem? Mas diz aqui, acho eu, Benel, distância percorrida, 10 mil milhas. Só com esta Volvo, só com esta Volvo. Espera que eu não tenha muito tempo. Mas assim que eu gosto, assim é que é fixe. Amigo, anda lá, podes virar à direita, estás aí a fazer o quê? Vamos embora. Não vai aprender a conduzir, não. Vai aprender a conduzir, amigo. Vamos olhar aqui os retrovisores. O que é que vamos a fazer? Ok. E eu continuo a ouvir ambulâncias lá fora, por isso o pessoal deve-se ter passado qualquer coisa aqui na cidade. Eu sou o único que não sei o que é que se passa. Aqui cada pote tem aqui à porta e querem evacuar o prédio porque se calhar o prédio está a arder e eu estou aqui bué da descontraído e bué da descansado a gravar vídeos, tipo, não se passa nada. Não deverá ser nada. Não deverá ser nada desse género. Pessoal, Miami! Miami, pronto, assim, obrigatoriamente. Miami não deverá ter assim nada de muito especial como cidade, ok? Porque tipo, deve ser mais uma cópia das cidades que já existem no jogo, não é? Pronto, já sabe que isto é mais expansão do que detalhe, não é? A malta do ProMods ainda não decidiu começar a trabalhar no American Truck. Temos uma vantagem que há dois grandes modders que já estão a trabalhar no American Truck, que é o Jazzy Cat, e é o... quem mais? É que era o Jazzy Cat e o MH Alex Pro. Ok, eu acho que eles querem que a gente ponha mesmo aqui, tipo... vamos entrar aqui assim. Isso são boas novidades para nós, ok? Eles estarem a trabalhar nos dois sítios ao mesmo tempo. Eu espero que a Steam Workshop não venha estragar isto tudo, não é? Assim. Faz um bocadinho mais à direita. Vamos começar a curvar. Vamos começar a entrar. Ok. Muita calminha. Quase perfeito. Se a gente agora chegasse aqui um bocadinho à frente, ele até ficava bem direitinho, ó. Nem podíamos pedir muito mais do que isto, não é? Podíamos pedir porque eu agora quando começo a ver retrovisores, começo a ficar aqui um bocado trocado das ideias, mas pronto. Estou um bocadinho chegado demasiado aqui a este lado, não é? Não, amigo. Pai, ele agora não quer. Já estava estacionado. Eu fui mexer. Para quê? Hã? Está quieto. Descarrega lá isso. Pessoal, cá está. 1931 milhas percorridas. El Paso até Miami. Uau. E está feito, pessoal. Então pronto, e cá está. Não é isto. O mapa. Nós chegamos agora aqui a Miami. Ok. Este é o mapa coast to coast. Não visitámos as cidades todas. Ok. Mas fizemos o essencial das estradas. Só não fizemos estas aqui do meio. Também era fixe termos feito, mas pronto. Para ser um bocadinho mais do mesmo. Vamos voltar então agora aqui. Vamos voltar à Califórnia. Eu acho que nós temos garagem. Acho que a nossa garagem é aqui em San Diego. Por isso acho que a gente vai voltar a San Diego ou Los Angeles ou coisa do género. E depois vamos tentar visitar então novamente o estado do Nevada, que aqui aparece como ainda não. Aqui aparece como se ainda não tivesse sido visitado.
mas foi por causa dos updates que a CS faz, porque eu já lá estive, não é? Porque olha lá, as cidades são todas descobertas, quer dizer que eu já lá estive nestas estradas, não é? Uhum. Mas pronto, seja como for, eu espero que tenhas gostado, espero que deixes aquele like muito bacana, mas acima de tudo eu vou-te pedir que partilhes este vídeo, porque isso é bem importante para mim, é bem importante para o canal, ajuda-nos imenso a crescer. Queria saber a tua opinião, claro, também conta, mas por hoje é tudo, tirando isso, beijinhos e abraços para todos os teus e até à próxima.